Esse vídeo de hoje aqui jura que você consegue consertar qualquer coisa utilizando miojo. Então hoje a gente vai consertar esse amassado aqui do meu carro. Agora eu vou fazer um acabamento aqui embaixo. Agora eu vou colocar o miojão. Você tá vendo a cola, ó, penetrando todo o miojo, olha só. Vai tuxa. Nossa, tá quente. Aí, rapaziada, se liga, tá saindo fumaça aqui, ó. 15 minutos passados, secou aqui a nossa massa. Tirar esse volume aqui, ó. Quase me Uma lixa. Olá, retíssimo. Agora pra finalizar, vamos pegar nossa tinta. Juro por tudo. Vem aqui, olha e me fala se tá torto.